quando Deus usa seu pai para poder dar uma túnica para ele, Deus falava ao meu coração assim: túnica significa reconhecimento. Tem gente que já entendeu. Quando seu pai dava uma túnica para ele, automaticamente gera em seus irmãos a inveja. Aleluia. Automaticamente eles já ficaram já invejando o seu próprio irmão, porque o seu pai reconheceu algo em José. Aleluia. Você não precisa de reconhecimento de ninguém. Quando o seu pai ele te reconhece, você já foi.